Olá, amores, bem-vindos a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Estamos aqui numa terça-feira, dia 5. Vocês estão a gostar dos vídeos? Estou a postar mais vídeos por semana do que é normal. Agora, até ao fim de semana do Natal, será assim. Espero que vocês gostem. E que se divirtam com os vídeos. Vou pôr bastante creme porque a minha pele ainda está seca. Já não está tão seca como estava na semana passada, mas ainda está um bocadinho. Então, vamos hidratar bem. Hoje vamos fazer a árvore de Natal. Na verdade, já montamos a árvore de Natal ontem, só que só montamos a árvore de Natal. Porque chegou ontem a árvore de Natal da Shein. Sim, amor, mandei vir uma árvore de Natal enorme da Shein. Eu queria uma árvore com 2 metros. E esta aqui tinha 2 metros e 10. E eu mandei vir da Shein, fiquei muito contente. Quando chegou a árvore de Natal, há um código de desconto, vocês podem aproveitar esse código agora em dezembro. E chegou ontem, apesar de não termos enfeitado a árvore ontem. Como estávamos muito ansiosos, eu e minha mãe, para ver a árvore montada, então estivemos a montar, a tirar da embalagem, a ver como é que ela era e ficámos animadas com o resultado. Basicamente, a árvore é muito melhor do que a que nós tínhamos, que era muito antiga. Então esta tem a base de ferro, tem muito mais ramos, não se vê os troncos, não é? Portanto, tem mais raminhos e é simples, não parece um piaçaba. É simples, também não é super realista, mas também não parece um piaçaba, percebem? Então, gostámos muito, ficámos muito contentes com a árvore de Natal, amores. E vamos enfeitar hoje, porque não enfeitámos ontem. Ontem à noite tivemos mesmo só a montá-la porque não conseguíamos resistir. Estávamos a olhar para a embalagem e a pensar como é que ela será, como é que ela será, como é que ela será. E vamos montar hoje, vamos enfeitar hoje. Montar já está montada, já disse, não é? Outra parte do vídeo, amores. Outra parte do vídeo. Eu estou-me a ajeitar, vou ficar sem maquilhagem hoje, porque tenho várias coisas para fazer no off. Eu até devia ir para o barzinho fazer as coisas que tenho para fazer, porque está-me a dar preguiças só de pensar em ficar em casa a fazer isso, mas eu vou para a frente da lareira, vou fazer qualquer coisa. Também a casa vai estar vazia hoje, então vou para a frente da lareira, vou fazer. Tipo, vou mudar de ambiente, vou sair daqui, do meu quarto. Mesmo que fique em casa, mudo de ambiente, percebem? Este vídeo vai ter outra parte que não sei em que dia vai sair, mas está para chegar também a minha encomenda de Prozis, com os presentinhos também que eu me dei. Também já me dei no mês passado um presentinho lá do site, mas este mês eu encontrei lá uma coisa no site que eu fiquei tão apaixonada. Estou ansiosa que chegue, ansiosa. Mandei vir também a aveia, que já não mandava vir há tanto tempo. Eu tenho-me apaixonado por papas de aveia. E assim que me apaixonei por papas de aveia e comecei a fazer papas de aveia de uma forma muito específica, acabou a minha aveia. Então mandei vir mais aveia. Enfim, este vídeo basicamente é para vocês fazerem árvore de Natal comigo e com a minha mãe. Não sei se vamos fazer o presépio também neste vídeo, mas provavelmente vamos ver como é que corre. E para mostrar a encomenda para o Aziz que vai chegar. Não, não deve chegar hoje, acho que não vai chegar hoje. Porque as encomendas andam à loucura, visto que a Black Friday está à loucura e dezembro está à loucura também com promoções malucas. Passem no Instagram para ver, amores, mas já há promoções incríveis lá no site de Prozis a decorrer. Até dia 20 ou até dia 24, eu não tenho bem a certeza, mas o site diz tudo, passem por lá para ver. E se vocês aproveitarem as promoções de Black Friday, se vocês aproveitarem as promoções de Black Friday, têm cash acumulado lá, têm lá dinheiro acumulado para descontar agora ao longo deste mês, por isso é de aproveitar. Além de descontos, ainda tem lá dinheiro. Fixe, não é? Então, olhem. Vou dar aqui um jeitinho à minha carinha, pôr uns acessórios, mesmo que não me maquilhe, passo assim uma coisinha nas sobrancelhas e nas pestanas. E vou enfeitar a minha árvore de Natal, está bem? Porque estou ansiosa por ver a árvore enfeitada. Na sala com uma árvore de Natal fica logo uma coisa tão espetacular. Eu adoro, adoro! E o meu quarto já está enfeitado, já mostrei num vlog passado, vejam. Mas o meu quarto já está assim decoradinho também. Look para estar em casa bonitinha, ó. Cabelo arranjadinho, penteado e apanhado assim no fundo. Pus umas perolazinhas para ficar mais. Tão giro. Os acessórios, sobrancelhas e pestaninhas. Estou com um cara de sono na mesma, mas está diferente. Uma camisola quentinha e bonita. Desfiz-me das camisolas todas com broto. Todas, e ainda está aqui o meu robe a arrefecer. Umas calças Temu. Quem viu o Instagram e quem viu o haul Temu. Viu estas calcinhas chegarem? São umas calcinhas flare, bem flexíveis, bem confortáveis, ó. Muito bonitinhas. E esta camisolinha aqui, que é natalícia, outonal, invernal. Muito gira. Camisolinha térmica por dentro. E olhem, já estou arranjadinha e estou em casa, percebem? Agora, o que é que falta? Pôr perfume. Vou pôr perfume também. Não faço isto sempre. Vou confessar que às vezes até para sair de casa me esqueço. É uma tristeza, mas vou pôr um bocadinho de perfume. Eu gosto de misturar perfumes, não me julguem. Não me julguem, a não ser que seja aquele que eu comprei recentemente, que me ofereci de presente e que eu mostrei aqui no vídeo.
Se for esse, eu não misturo nenhum. Obviamente, porque é delicioso. Gosto de fazer assim umas misturas. Acho que fica giro. Fica bom, fica agradável. Vou dar uma arrumação aqui ao quarto. Está ali a roupa de exercício. E vamos enfeitar a árvore. Num piscar de olhos, que na verdade foram quase 2 horas, temos a árvore já a piscar, já montada. Ela está muito cheia. Eu tenho visto muitos TikToks este ano a falar sobre o Natal minimalista versus o Natal da década de 90, em que as árvores eram todas coloridas, cheias de fitas de vários tipos, assim uma coisa super confusa e extra. E a verdade é que as árvores anos 90 estão a ficar na moda novamente. E sinceramente, eu adoro. Adoro. É claro que uma pessoa, quando vive essa época, principalmente quando vive muitos anos com essas árvores muito, pronto, cheias e exageradamente coloridas, a pessoa farta-se, não é? E depois houve aquela moda de fazer as árvores todas decoradas de um tom ou dois no máximo e tudo mais. Sinceramente, este ano nós quisemos pôr um pouco a mais. Não temos decorações assim muito velhas, até porque nos últimos anos, principalmente depois das obras da casa, deitámos fora muita coisa velha. Mas decidimos pôr dourado, as nossas decorações douradas, que são as nossas preferidas, mas bolinhas azuis e vermelhas também, para ficar assim. E luzes também coloridas. E ficou muito fixe. Esta árvore é super alta, tem 2,10 m, é bem alta. Não é muito fofa, não é muito frondosa, assim, larga. Mas tem muitas ramagens e pelo menos não andamos aqui a ver o tronco do meio, porque a minha árvore do ano passado, coitadinha, já tinha tantos anos. Tão magrinha, tão triste. Nós pendurávamos os enfeites, parecia que estávamos a pendurar brincos. É uma coisa muito triste. Então esta árvore está muito melhor, amores. Olha só, também trouxe para aqui umas fronhas que eu tinha no meu quarto ano passado. Trouxe aqui para a sala porque no meu quarto agora tenho umas douradas que eu já mostrei no outro vlog. Decorei o meu quarto primeiro que o resto da casa este ano, então estas almofadas vão ficar aqui, ficam muito bem. Esta árvore, então, é da Shein. Ela veio da Shein, tem os pés de ferro. É só montada em 3 troncos diferentes, então não precisamos de pôr aqui ramagem, ramagem. É só depois abrir os raminhos todos no sítio e fica fixe. Bem fechadinha. Oh, eu gostei dela, por acaso, super alta. Eu acho que ela tem até mais de 2,10 m. Porque ela é mesmo bem, bem alta. E este pé direito desta parte da casa é enorme. Esta parte aqui, estes enfeites aqui também são novos, vieram da Temu. E ainda estavam para chegar uns enfeites da Shein, mas pelos vistos atrasaram um bocadinho, a árvore chegou bem antes. Então, provavelmente não vão este ano para a árvore. Estes aqui, estas bolas aqui enormes, são lindas. Comprámos recentemente no espaço de casa. Se vocês viram os vlogs recentes, viram a ida às compras com a minha mãe para ela comprar os presentes de Natal e ela ficou fascinada com estas bolinhas grandes e trouxe. Olhem que linda. Eu acho que ela ficou muito gira. O que é que vocês acham? Contem-me como é que está a vossa árvore. Se tem só um tom, dois tons, ou se decidiram fazer uma volta aos anos 90, assim com a árvore um pouco mais colorida e mais cheia. Aqui a minha mãe colocou já esta parte mais natalícia. Tenho que se pôr aqui depois um arranjo, tirar a fruteira. Ela pendurou alguns enfeites aqui também. E na parte de cima, amor, eu nem vos vou mostrar porque ela encheu a sala com coisas. Agora, amanhã ou depois de amanhã, vamos colocar aqui o presépio. Que nós gostamos muito de colocar o presépio abaixo da árvore de Natal. Tem espaço, parece que não, mas tem. Nós não colocamos as prendas aqui porque levamos tudo para Guimarães. Quase 24 horas passaram, amores. Estou com o cabelo lindo, lindo, lindo. Se não viram o vlog anterior, vejam. Se não viram, deviam ter visto.
deviam ter visto o vlog anterior, que foi sobre o dia de hoje, sobre o dia de hoje e tudo o que eu fiz ao cabelo. Vejam, o link está aqui em baixo na descrição, está bem? Agora, falando de árvore de Natal, entretanto, amores, a minha mãe já pôs e já tirou mais decorações de Natal. Portanto, até ao Natal vamos continuar a redecorar a casa mil e uma vezes. Mas a árvore, está linda e a piscar, como sempre, maravilhosa, desde ontem. Está a piscar imenso, imenso, adoramos. A árvore de Natal pronta. Agora, vou mostrar-vos, amores, uma super encomenda mensal, uma super encomenda mensal Prozis, que chegou esta manhã. Chegou esta manhã, mas como saí de casa a correr para ir cuidar do cabelo, lá está, vejo o vídeo anterior. Vou mostrar-vos a caixinha agora. Vou mostrar a caixinha agora que eu estou ansiosa por abrir, estou ansiosa por pôr os dentinhos em coisas que estão aqui dentro, porque são deliciosas. Mas eu vou mostrar brevemente, amores, porque eu só vou mostrar assim com mais detalhe as novidades, está bem? As novidades da caixa, porque há aqui muita coisa que vocês já conhecem, certamente. Estão fartas de ouvir falar, se veem aqui os vídeos de unboxing mensais, todos os meses, amores. Ah, e uma coisa muito importante. E não sei se já referi isso, acho que ontem já toquei nesse assunto, mas não tenho a certeza. Se vocês fizeram compras e aproveitaram o Black Friday, lá no site de Prozis, ou seja, se fizeram compras ao longo do mês de novembro, qualquer compra, passem no site de Prozis porque têm cashback, têm dinheiro provavelmente lá acumulado, por terem feito compras durante a Black Friday, e têm dinheiro acumulado lá para descontar agora durante o mês de dezembro, está bem? Então aproveitem e passem por lá. Até porque eles têm muitos produtos ainda com promoções de até 60%, principalmente produtos que são bons para oferecer. Muitos eletrónicos, muita coisa desse estilo, muita coisa de vestuário. Por isso passem por lá que não se vão arrepender. Passem no Insta também para ver links, para verem assim as promoções, as minhas ofertas semanais. Passem pelo meu Insta, não percam nada. E passem pelo site de Prozis, que vale muito a pena. E vamos então começar, amor. Eu não sei como é que é de pôr esta caixa sem deitar-me com dinheiro ao chão. Mas temos aqui, ao de cima, vários pacotinhos de bolachas. Ainda tenho vários pacotes de bolachas destes, que eu adoro. Às vezes mando vir uma caixa cheia, uma embalagem completa, cheia de bolachas thin. Por isso, desta vez, mandei vir vários pacotes, porque ainda tenho bolachas desde o mês passado. Mas mandei vir várias. Eu gosto muito com estas bolachas, já vos expliquei, das mais variadas formas, porque elas não têm praticamente açúcar nenhum, são bem fininhas, têm muita proteína, são super saciantes. Então elas servem para uma pessoa comer assim, para petiscar, ou para colocar um bocadinho de assim, doce zero no meio, fazer uma bolacha menos pior, assim, recheada, ou para partir e colocar, que é o que eu faço mais, na fruta cozida. Eu adoro fazer isso. Adoro fazer isso. Então mandei vir vários pacotes de bolachinhas. Thin cookies para esse propósito, amores. Outra coisa que eu mandei vir para provar, contem-me se vocês já provaram e se gostam. Mandei vir esta proteína de soja 100% vegana, vegetariana. É uma coisa assim, amores. Ela não tem basicamente proteína de leite, então eu queria muito experimentar. Então mandei vir várias embalagenzinhas, devem estar mais algumas aqui perdidas. Mandei vir estas com proteína de soja. Esta aqui é de que sabor? Ah, chocolate. E este aqui é de cookies, cookies com creme. Está aqui o saborzinho em cima. Na fruta, por exemplo, que é onde normalmente eu coloco assim proteína normal, pura, por assim dizer, eu não coloco tanto assim, portanto acho que isto vai até render bastante. Para provar é ótimo. Outra coisa que vocês já conhecem. Olhem, amores, sim, agora há mais gente aqui em casa viciada nisto aqui. Então tive de mandar vir, amores, tive de mandar vir porque há mais gente viciada. A minha mãe está-me sempre a pedir para fazer um chocolate quente. Ela diz que é o melhor chocolate quente que já tomou. Então eu normalmente misturo um bocadinho deste aqui que é um pouco mais assim, tem assim um cheiro e um aroma bem cremoso e bem docinho. Isto é um chocolate quente proteico, com sabor a chocolate branco. Este aqui ainda tem menos açúcar do que este. Este aqui tem um bocadinho mais de açúcar. Mas lá está, é bem docinho e tem assim aquele sabor cremoso. E misturo normalmente com este aqui que é super achocolatado, bem achocolatado, isto aquece o coração quando se toma, é maravilhoso. Então a minha mãe pede-me e eu faço assim uma misturinha dos dois. E ela tem dito, lá está, volto a repetir, que é o melhor chocolate quente que já tomou. Então estava nos últimos dias a pedir, e eu, mãe, tens de ter calma. Agora já lhe vou fazer o chocolate quente que ela mais gosta. Eu gosto muito destes dois, este aqui eu costumo colocar mais em receitinhas, às vezes na fruta também, ou num bocadinho de iogurte natural, coisas assim. Este aqui eu costumo usar mais para fazer só o chocolate quente, realmente o chocolate quente. E eu não costumo fazer como as instruções aqui dizem. Eu costumo utilizar-se uma caneca, coloco metade de leite e metade de água, aqueço e depois misturo lá a dose que eu quero de chocolate, que normalmente é metade
do scoop que vem aqui, que é um scoop bem grande, coloco metade, mexo bem e fica delicioso. Portanto, é assim que eu costumo fazer meus quatro quentes, usando este aqui. Este aqui, lá está, é mais multifuncional, mas como a mamãe gosta de coisas docinhas e o chocolate quente é para acalmar e acalentar o coração, misturo os dois para ela. Também é uma ótima alternativa, uma ótima opção. Dei-me um presentinho de Natal, amores. Já vos vou mostrar o meu presentinho de Natal. Que eu já me dei o mês passado também. Mas. Ai, amores, ai, amores, ai, amores. Olhem só. Granola proteica, a minha favorita, que vocês já conhecem. Mais bolachas, mais bolachas. Não mandei vir um pacote dos grandes, cheio de pacotes de bolachas. Mas mandei vir vários pacotes de bolachas assim soltos. Isto aqui já não mandava vir há algum tempo. Decidi mandar vir um pãozinho de linhaça novamente. Porque é bem bom. Mandei vir novamente os suplementos que ando a tomar. Já vos falei deles. Já vos falei deles inúmeras vezes. Porque são os que eu tenho tomado nos últimos meses. E vou continuar a tomar pelos próximos meses. Ando-me a sentir bem com eles. Não são suplementos cujo efeito se note a médio prazo. Nem a curto prazo. Muito menos a curto prazo. Não são coisas que se notem imediatamente. Mas são muito interessantes os benefícios descritos para estes ingredientes aqui. Coenzima Q10 e ácido alfa lipólico. São basicamente ingredientes que vão ajudar a energizar as nossas células, vão evitar a oxidação das células também e combater o envelhecimento precoce. Dá mais energia no geral. Acho ótimo isso, amores. Mas pesquisem os efeitos destes ingredientes online para conhecerem mais. Informem-se com o vosso farmacêutico, com o vosso médico, está bem? E isto aqui, amores, olhem só! Ai, eu ando viciada em papinhas de... Olhem uma ideia ótima, amores, que eu já fiz e corre muito bem. É delicioso. Leitinho quente misturado com água. Eu não bebo sempre só leite. Só leite, uma taça, uma caneca cheia de leite. Leite, um bocado de leite, um bocado de água. Aqueçam numa taça, bem quente. Coloquem lá flocos, tapem a taça. Deixem ali por 5 minutos os flocos ali a absorver aquela umidade, estão a perceber? E depois, quando forem lá, não coloquem muitos flocos. Coloquem para aí umas 4 colheres de sopa, 5 colheres de sopa, numa taça média, a grande. E depois, quando forem lá para comer, antes de começar a comer, obviamente, vão temperar. Temperar com o quê? Com isto, que é uma bebida. Que é uma bebida proteica, achocolatada e muito saborosa. Isto vai dar aquele. Vocês vão. Não sei explicar, mas vocês vão estar a comer umas papinhas proteicas super saciantes, porque têm aveia, com muita fibra, porque têm aveia lá, proteína e ainda por cima docinhas e deliciosas, porque vai saber chocolate branco. Depois não digam que não vos avisei, está bem? Mas eu ando tão viciada em fazer papinhas das mais variadas formas, às vezes só com aveia. Outras vezes com aveia e outro docinho qualquer, ou com bolacha partida também, que fica muito bom, ou com isto, ou com isto, ou com aquela proteína, que eu ainda não tenho nenhuma, mas tenho no momento a proteína zero, que é de baunilha, também é muito bom. Então andei a inventar assim várias papinhas e tenho gostado de todas. Então mandei vir uma embalagem enorme de 1 kg de aveia em flocos partidos. Diz aqui flocos pequenos, estão a perceber? Os flocos grandes eu creio que. Custa mais absorver a umidade, absorver o líquido, e então quando quer fazer papinhas de forma rápida custa um bocadinho mais. Estas aqui com os flocos mais pequenos são muito práticas e rápidas as papinhas a ficarem prontas. Mais, amores, o que é que eu tenho para aqui mais para vos mostrar? Olhem só, isto aqui já não mandava vir há muito tempo, decidi mandar vir novamente. Wraps proteicos, são muito bons estes wraps proteicos. São wraps para refeições rápidas e práticas. E eu tenho gostado de fazer isto. Dobrado com coisas lá dentro, tipo salada ou grelos ou couves, o que eu tiver aqui em casa de verde. Ponho queijo, um bocadinho de atum e depois fecho assim numa tostadeira e fica muito bom, fica quentinho, o queijo fica derretido, fica delicioso, fica proteico. Deixei para o fim o meu presentinho de Natal, por assim dizer. Se bem que, volto a repetir, no mês passado também me dei um presentinho destes. Então não é bem presentinho de Natal, é só uma desculpa, mas eu adorei tanto no mês passado. Ter e usar, estrear e dar uso e sentir o conforto do conjunto de fazer exercício bege, maravilhoso, amor. Até mostrei no Reels com mais detalhes porque realmente valia a pena. Era um conjunto maravilhoso, lindo, lindo! Que quando eu vi que havia esta cor e que tinha um corte muito parecido, muito semelhante àquele, eu mandei logo vir. Esta cor é maravilhosamente linda! Maravilhosamente linda! Eu fiquei. Olhem só para isto, amores. Olhem só para esta cor. Olhem só que lindo. É um bordeaux, mas é um bordeaux arroxeado, meio castanho. É uma cor tão profunda, tão linda. E é muito parecido, para não dizer igual,
ao branco, porque lá está, tem aqui duas zonas caneladas. Esta parte aqui do punho, assim com canelado mais fininho. Esta parte aqui é linda, linda demais. Depois tem aqui esta parte que fica à volta do peito, super bem. Ó, isto aqui é super grosso, amor. Olha só, eu mandei vir o S, mando sempre vir o S das calças e das partes de cima. Mandei vir um conjunto, existe também com sutiã. Existe também o sutiã, mas eu decidi mandar vir manga porque está friozinho, amor. Então, mesmo que eu aqueça e que sue, eu prefiro ter manga porque senão vou sentir o suor e o frio a bater na pele. Não, não é muito agradável. Eu espero que esteja a aparecer na câmera a cor que estou a ver aqui porque eu acho que a imagem está um pouco fria demais. Ou é impressão minha? Espero que a imagem não esteja fria. Tentei aquecer um bocadinho mais a imagem para vocês verem a cor real porque a peça é maravilhosa. Depois temos aqui as calças que é então, que são então. Do conjunto, não é? Portanto, tem os dois tipos, exatamente, é do mesmo corte que as calças brancas. Tem o mesmo tipo de canelado, ó, a fazer aqui o feitio na área do rabinho, então aconchega aqui tudo no sítio. Esta parte aqui é com o canelado mais largo e depois temos esta parte aqui que segura a barriguinha, amores, porque tem um tecido duplo super grosso. Olhem só para isto. São mesmo umas calças assim que duram e duram e vão segurar tudo no lugar, amores. Informação extra muito importante. As peças são fabricadas em Portugal, amores, Portugal. Qualidade acima da média, como deve imaginar. Olhem, eu estou apaixonada por este conjunto. Já estava apaixonada pelo branco e eu olhei para as fotos e pensei, se for igual, mas com esta cor maravilhosa, eu vou ficar tão feliz. E olhem, estou muito feliz. Ansiosa por estrear, ansiosa mesmo. Inclusivemente a roupa que eu usei hoje para fazer exercício, se vocês acompanham o Instagram sabem e veem, com frequência, já tem muitos anos. E é da Prozis também. Aquilo dura. E dura, e dura. Por isso vale a pena sem dúvida. É isto, amores. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de passar no site Prozis para ver se têm cashback. Não se esqueçam também de aproveitar os descontos especiais que estão a acontecer agora durante o mês de dezembro, na altura do Natal. Produtos incríveis para oferecer, ou para se darem, ou para comprar para ter. E usem o meu código Carina para 10% de desconto e ofertas adicionais. É isso, amores. Sigam o Instagram, sigam aqui o canal, sigam em todo lado para não perderem pitada. No Stories, tudo em primeira mão. No feed, muitas coisinhas lindas para nos inspirarmos. E aqui no YouTube, vlogs detalhados para termos companhia e para estarmos juntas durante mais tempo. É isso, amores. Um beijo enorme e até ao próximo vídeo.